Quando o homem trabalha em equilíbrio com o meio ambiente, a natureza responde de forma positiva e oferece condições para ampliar os negócios. Quer um exemplo? Em Amparo, no interior paulista, podemos ver uma criação de ovelhas no meio da floresta. Bom dia, Bebel. Oi, João. O dia começa logo cedo mesmo aqui, né? Aqui a gente começa assim de manhãzinha. Primeira coisa, a gente entra aqui para conferir como é que tá a turma toda, sabe? A criação de ovelhas e carneiros para a produção de lã segue o mesmo espírito de harmonia com a natureza que motivou o reflorestamento no sítio Duas Cachoeiras, em Amparo. No que é essa criação de ovelhas é diferente da convencional? Então elas ficam 1 dia, 2, 3, 4, 5 dias em cada pastinho e voltam só depois de 1 mês, 2 meses. Isso dá um ciclo de ajuda pra gente no que diz respeito à parte de parasitas, de verminoses, sabe? E elas têm comida sempre fresquinha e também. Tem sempre fresca. É. Vai estar o capim sempre num ponto legal. No meio do dia, as ovelhas e os carneiros voltam para casa por conta própria. Eles nem mordem para se defender, assim? Não tem nem dente para isso? Não, normalmente nem com chifre, nem com mordida, né? Os dentes deles são usados só para alimentação. E tem um detalhe interessante do ovino, que o dente, ó só, é só embaixo, na frente. Nossa! Em cima não tem, ó. E como que ele corta o capim? Justamente por isso, quando ele não tem o dente em cima, ele só tem embaixo, ele consegue pegar os capinzinhos mais finos, então ele é muito seletivo. Então ele escolhe muito as plantinhas que ele vai comer para ter os nutrientes que ele precisa. Os animais comem para ficarem saudáveis mesmo, não serão abatidos. Se você estivesse num lugar onde esses animais estivessem esperando para ser usado para ir para um abatedouro, para um açougue, eles já nem estavam aqui perto da gente, já estavam tudo acuados esperando para morrer. E o que se aproveita então das ovelhas? O esterco, que vira adubo, e a lã. A lã já está bem comprida. Hora de tosquear esse carneiro. E ele sente? Não, é como cortar cabelo. E vocês fazem alguma coisa para facilitar esse momento, para eles se sentirem mais à vontade? E esses dias aqui, esse mês todo aqui, a gente está trabalhando com violino e violoncelo, para elas ficarem mais sossegadas e tranquilas, a calma. E o que fica no chão agora vai servir pra gente. Nossa, é muito macio, né? A partir daqui, quem assume os cuidados com a lã é a Cecília. Bom, nem parece trabalho. Lavar a lã assim, no meio da cachoeira. Cecília também se dedica ao que ela chama de alquimia, descobrir as cores que vão tingir o futuro tecido. A gente está embaixo de um pé de abacate e do lado de uma moreira, 2 plantas tintórias. Ah, é? É. O abacate, as folhas, ela solta tinta. Mas isso vai pintar o quê? De verde as duas? Não, não. O abacate vai dar um salmão. Salmão? É. Um rosinha clarinho, Sério? meio bege. É, inacreditável, né? E a amora não vai dar verde, não. Parece, né? Vai dar amarelinho. E qual foi o problema que acabou levando vocês a fazerem esse tingimento só com essências naturais? Então, a gente, com a questão de morar aqui, preservar, claro, aquele tingimento com aquela tinta, né? Me incomodava muito. Onde eu vou jogar essa água com tinta química? Depois de algumas horas na panela... Essa daqui, olha o amarelo dela. Ficou muito forte. Ficou fantástico. E quem diria que aquelas folhas verdinhas davam um amarelo assim, hein? As surpresas continuam no ateliê. Lã no cesto, cardas para escovar, rocas para fazer o fio. Dá a impressão de que voltamos no tempo. Como a gente se transportasse mesmo para um outro tempo. Um outro tempo de tudo, é de você não ter mais essa correria que a gente tem hoje. Porque esse ato repetitivo da roca, o barulho dela,
a gente entra mesmo numa outra sintonia, né? É a união de todos os fiozinhos que faz a força do fio. De cada fibrazinha, né? Torcido junto faz a força do fio. E viver assim de uma maneira mais próxima do sustentável do que muita gente consegue imaginar, né? Como que é? Você muda muito as suas vontades, as suas necessidades, muda espontaneamente também, porque você vê que muita coisa você não precisa, na realidade você não precisa. Então você vai simplificando. Então a maneira de comer, a maneira de você arrumar a casa, de você limpar alguma coisa, você não precisa de tantos produtos, né? Você vai vendo que a natureza te dá tudo, tudo. No tear, a lã completa seu ciclo. Aqui vai ser um tapete. Como é que é ter na sua casa um tapete que você fez, dormir numa colcha que você fez? Para mim faz toda a diferença, porque tem outra vibração aquilo. Eu sinto a diferença. Essa sensação não é à toa. Cecília e Guaraci tiram da natureza praticamente tudo de que precisam para viver. E melhor, garantindo que no futuro tudo isso ainda esteja aqui e talvez até mais preservado. É uma tranquilidade, é um sentimento de você estar assim integrado e saber que você faz parte. E não que você domina, né? Mas que você faz parte e que você consegue entender o que está acontecendo, participar do que está acontecendo e ao mesmo tempo interagir, ser beneficiado. Então onde todos ganham. E você pode rever estas e outras matérias no nosso site redetv.com.br/goodnews. A gente se vê no próximo programa. Até lá!